Nintendo. G2A. G2A, compra e venda de jogos baratos. Link na descrição, hein? Tá procurando seu anime favorito? Então passe agora no Akuma Animes, o seu anime favorito pelo celular ou pelo PC. Link na descrição do vídeo. E aí galera, beleza? Nando Tabajara parada com mais vídeo detonado do GTA Liberty Stories, parte 57. Cortei o vídeo anterior, chegamos na nossa casa. É a casa do personagem aqui, do Tony Cipriani. Que é um lugarzinho longe pra caramba, velho. Aqui, o bom aqui é que a gente tem colete pra, na nossa casa. Eu vou acabar com os carros, quer dizer, matar o cara aqui da moto. E vamos lá no Salvatore, fazer a missãozinha dele. Tá no mapa ali, galera. Salvatore Leandro, vamos lá então. Não sei se é pra verdade pra cá, eu acho. O caminho tá errado. É. Tem que voltar aqui. Vou voltar pra cá. É o caminho aqui. Essa ilha aqui é confusa pra caramba, velho. Então, vamos lá fazer a missãozinha do Salvatore. Ele tá preso. E manda a gente fazer a missãozinha pra ele. Olha o carro aqui me levando. Ó, louco, velho. Sai fora, meu irmão. Vamos aqui pegar a nossa moto, que vai ser mais fácil. Que a moto vai rápido chegar até lá. Deve ter aqui por cima, galera, ó. Isso, vai passar pelo túnel aqui, ó. Não vai passar pelo túnel, vai ter um caminho aqui pra esquerda, ó. Tu pega aqui a esquerda e vai. Aí tu entra aqui, ó. O túnel leva a gente pra outro local, mas eu não quero ir lá agora. O maluco dropou ali, eu acho que bateu no poste e morreu. Essa cidadezinha aqui é bem confusa pra mim, velho. Quase não consigo o caminho aqui direito. É, beleza, sai da frente, porra. Os caras aqui, a rua é muito ruim de ir, mano. Acho que essa terceira ilha tá sendo construída ainda. No GTA 3 já tá 100% certa a rua. Porque é foda, velho. Estrada de chão ali, o cara me fechou. Acontece muito isso na vida real. Cai de carro, quer tá passado, não consegue. Tudo bem então, galera? Vamos aqui, ó. Vamos lá nessa missãozinha. Ó, vou parar aqui com a moto. Espero que a moto continue. Missãozinha Dead Reckoning. Reckoning. Hey Sal, it's me, Tony. Tony, it's good to hear your voice, kid. These chumps won't let me see nobody. Listen, I got plenty of business to take care of. Take Paulie Sandaco. His family's finished in this town. But he thinks he can just run away like he's got no dues to pay. I'm in jail because of that bastard. Make that son of a bitch pay. Então, vamos lá no ponto marcado do mapa. E interceptar o cara que tá lá. Tá lá no mapa, ó, no pontinho amarelo. Temos que acabar com ele, porque eu vou salvar o jogo aqui primeiro. E bora lá. Porque vai estar dando uma treta lá. E temos que matar aquele cara. Você sabe as coisas do Salvatore. Vamos pra lá então. Vai dar pra ir, minha gente. O negócio é chegar aqui, ó. Bora seguir o caminho. Deu o caminho aí pra cá. O negócio é a gente ir lá no outro. Ir lá na outra rua aqui, galera. O cara tá ali embaixo. Dá um jeito de chegar ali, porque essa parte é complicada mesmo. Não dá tempo como ir, ó, porque tá essa cerca atrapalhando. Tem que voltar pra cá, ó. Tem que ir lado esquerdo aqui, ó. Vai pro lado esquerdo aqui, ó. Os caras morreram aqui. Doideira. Deve ter que mandar uma doida aqui, ó. E pula aqui. Dá pra não cair na água e morrer. Senão já era. Daí vamos lá, galera. É meio que não quer dar água aqui. Vamos aqui rapidão, galera. Cheguei aqui. Vai ter o cara fugindo de barco. Os caras fugindo de barco. You idiots! That's Tony Cipriani! Get him! You ain't got a chance of catching me, asshead! Bom, galera, o negócio já vai rapidão aqui com a moto. Chega bem aqui pra frente, ó. Mais ou menos aqui, tá bom, ó. Tu deixa aqui, ó. Já pega a bazuca. Já mira. Olha, quase não cuidar pra não morrer. Já mira no barco, ó. Explode o barco. Caralho, velho. Essa câmera aqui do capeta aqui, velho. Essa merda aqui é um saco, saco. Esse movimento aqui. Caralho, velho. Tinha que destruir o barco aqui, ó. Destruir, consegui. Ainda bem. Com meu controle horrível. Quero. Ó, o velhinho morreu. Não sei, fogo na água.
Já estou morrendo na água. É foda, velho. Eu quero movimentar a câmera ali, o meu controle, só que o meu controle tá bugado, daí eu... foi ruim. Mas só destruir o barco, galera, que a bazuca tu consegue completar a missãozinha. Pra cá, se eu não me engano, aqui, galera, aqui vai ter um pacote, ó. Vamos pegar o pacote que tá aqui, ó. Vamos aqui mais pra frente, ó. Só chegar aqui, ó. Daí tu vira aqui à esquerda, ó. Pegamos o pacote, mais um. São 16 já. Até o telefone? Tony, it's Donald. No, no, wait, don't hang up. I've got a very exciting proposition for you. Please come by my current residence and I'll fill you in. Tony, please, Tony, have a heart. I'm calling you from my last. Então, Tony, o Donald Love ligou pra gente, ele voltou e tá lá no apartamento dele. E aí a gente vai ter que fazer missãozinha no apartamento dele. Daí vamos ver se o próximo vídeo eu faço a missãozinha do Salvatore ou do Donald Love. Ou de acho. Como é que o maluco cai na moita? Ah não, é uma pedra. Daí eu vou ver se no próximo vídeo eu faço do Donald Love. Aqui na frente é outro pacote, ó. Caralho, velho, um pacote atrás do outro. Que moleza, mano. Geralmente esse pacote aqui é sempre difícil de pegar. Se não me engano, depois tu pega 17 pacotes, ou é 18, eu acho. Tu libera na tua garagem, é uma 12. Que é uma boa até tu liberar a 12, porque a 12 aqui no jogo é uma arma boa. Diferente do GTA 4 Lost Damage, que é aquela 12 é um saco. Arma muito ruim, aqui é boa assim. Vamos tentar lá na nossa casa. Porque lá na nossa casa tem um colete. Só que eu quero ver o jeito de chegar aqui na casa, ó. Eu tenho que ir lá na casa, ó. Qual o melhor caminho pra ir lá? Vamos descobrir. Essa casa pra aí, eu falo pra vocês, essa casa é muito ruim, mano, chegar até lá. Uma hora eu consigo. Eu acho que é por daí por aqui, ó. Pegar a direita aqui, ó, da rua principal e aqui, ó. Eu acho que dá de ir por aqui, ó. Isso. Capaz dá de ir por aqui, ó. Só descobrir qual é a nossa casa aqui e salvar o jogo. E aqui nessa casa, galera, nessa casa nossa, atrás dela, se não me engano, tem um colete. Negócio procurar por aqui, ó. Por aqui, ó. Ah, aqui, galera, ó. Nessa casa aqui do lado, ó. Grava isso aqui, ó. Essa casa do lado amarela tem um colete. Vai ser útil pra gente, ó. Essa casa que tem essa piscina aqui, ó. Que no caso não é a nossa. A nossa tá mais pra frente. Isso aqui seria a casa do vizinho, ó. Aqui vai ter a casa pra salvar o jogo. Do lado direito, ó. Só ir do lado esquerdo, procura pela piscina, ele vai ter a casa, vai ter a casa que tem colete pra gente, bem mais útil, né? Ihu! Acho que a pata mais na breca e eu caí e me fudi todo. Tá, beleza, tá a moto aqui, ó. Se não me engano, lá em cima tem outro colete, quer dizer, tem outro pacote, mas deixa. Mal aí, tá um pouco resfriado um pouco, também calor da porra, durmo aqui com o ventilador ligado no máximo. Fiquei meio gripado um pouco. Deixa eu ver aqui. O problema é achar na minha casa aqui agora. Se eu não me engano, essa casa é essa aqui, ó. Essa aqui deve ser a casa nossa. Isso, isso aqui é a minha casa. Eu ainda não gravei esse lugar. Tá, então vamos ver a garagem aqui pra salvar o jogo. Não tem garagem aqui. Cadê a garagem, meu irmão? Por que eu salvo essa porra aqui? Onde é que eu coloco os carros aqui? Ihu! Andei na calçada feito maluco. Ah, não liga não, que eu sou meio... perturbado das ideias. Sou vida louca mesmo. E galera, queria falar pra vocês com a Akuma Animes. A gente tá repostando os animes. Teve muito anime que vocês estão falando que tá fora do ar. Mas logo vai estar aí pra vocês de novo. E as lives eu vou voltar a fazer mais pra frente. Que eu falei que meu pai tava doente. E a gente tá cuidando dele. Assim que tiver um pouco melhor, as lives eu vou voltar. Então galera, não fiquem cheio da porra no meu saco. Valeu, capiche? Obrigado. Deixa eu ver aqui. Aqui foi a casa que a gente pegou o colete, né? Isso. Agora eu quero salvar o jogo. E ia falar pra vocês também, galera. Que brigadão porque tá se inscrevendo no canal. Canal, quando chegar a 30 mil inscritos, vai ter outro sorteio. Faço meus vídeos mais por diversão mesmo e não por fama nem nada do tipo. Ia falar pra vocês também, galera, que é o seguinte... que espero arrumar emprego, né? Vai dar pra ajudar em casa melhor, fazer os vídeos também. O dinheiro vai dar pra comprar mais coisa, mais massa. E é isso aí. E galera, cuidem dos pais de vocês. Porque os pais de vocês fizeram muita coisa pra vocês. Daí tem nega aí que... tem gente aí que não...
não dá nem aí pros seus pais. Mas galera, dê sempre atenção pros seus pais. Pausa o jogo, vai falar com os seus pais. Isso aí. Vamos salvar aqui o jogo. Eu já me cansei de procurar garagem. Vamos lá salvar o jogo. Aqui não tem nada não. Vamos pra cá então. Cadê a garagem aqui? Cadê o lugar pra salvar o jogo agora? Ah, aqui ó. Aqui tem a pistola. Aqui tem o taco de beisebol. E eu só entrar naquela casa pra salvar o jogo. Não tem a garagem aqui não, por enquanto. Caralho, véio, cadê essa garagem, meu irmão? Tô andando aqui feito maluco aqui, não acho lugar pra salvar, porra. Cadê a garagem? Será que é aqui em cima? Ah, é aqui em cima, porra. Vamos ver aqui. Ah, é aqui em cima mesmo. Aqui tu pode colocar mais carro, ó. Garagem maior. Pode colocar mais carro e moto. Descobrindo aqui é depois de quase 5 minutos. Não, depois de 1 minuto e meio, eu acho. Beleza, vamos salvar aqui o jogo, galera. É isso aí, se gostou do vídeo, dê joinha, comenta favorito, se inscreva no canal, entra na Comanimes, é isso aí, valeu. Casa tem 2 andares. Vou salvar o jogo aqui, galera, e brigadão, e fui! Ui, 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 ui.